A PE-320 no sertão de Pernambuco está sendo recuperada pelo governo do estado. Mas existem outras PEs, outras vias, que estão em grande dificuldade e provavelmente, se não tomarem uma providência, causará muitos acidentes. É o caso da PE que liga a Iguaracy, a Fogás Engazeira e Iguaracy, que se encontra desta maneira. Olha só que buraco. Buraco enorme que pode causar sérios acidentes para quem trafega. Vejam bem esse automóvel que está chegando agora. E observe o buraco. Então, é isso aí que está acontecendo. Vou mostrar aqui o tamanho do buraco. Esse buraco. Olha aqui. Então, o risco é muito grande para quem trafega nesta PE, a PE-390, se não me engano. Então tá aí, olha só, olha o perigo. Então esse é o nosso apelo, para que o governo do estado, junto à Secretaria dos Transportes, tomem as devidas providências, que não é somente esse buraco, mas existem outras crateras na extensão da estrada, causando risco, fora os animais que aparecem de repente no meio da via.